without heart in your head. You're right, but in my head, you are the bad. I wanna show to the world that you're the bad one. You was being bad. That used all my love, used all my time, used all my heart. You begged me to come up with you, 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 you. I don't know, I'm fine without you. Bom, gente, cheguei na Mermaid Quay, que é essa parte mais inovadora da cidade. Ela tem muito entretenimento. Ali tem a roda gigante ali atrás, que eu mostrei pra vocês. Aquele edifício vermelho ali é um mini Big Ben. Sabe aquele relógio famoso que tem em Londres? Então, esse é um mini Big Ben e é um edifício pioneiro aqui em Cardiff. Ali atrás de mim tem as estátuas que ficam viradas aqui para a Baía de Cardiff, que é, inclusive foi feita por conta de uma inundação, da questão da inundação, que estava dando muito problema para a cidade, então eles criaram a baía para conter esse problema. E é o rio Taff também, que é um rio muito famoso, muito importante aqui e um dos maiores da Europa inteira. Daqui saem passeios de barco, tem muito restaurante, muito bar, muito lugar pra se divertir. Tava rolando super música alta aqui, a galera dançando. E hoje em particular tá tendo um evento que é, eles mostram pra população gratuitamente, tanto criança quanto adulto, a questão de como fazer resgate, de como a polícia trabalha, como os investigadores trabalham. E aí você meio que era policial, era investigador por um dia. São workshops muito rapidinhos, gratuitos. Tem uma galera fazendo. Aqui atrás de mim tá o Mermaid Quay, que é o nome do local, né? E lá na frente, eu mostrei pra vocês também, tem uma ópera. Lá tem café, tem restaurante, tem vários eventos, vários espetáculos. Então eu vou lá continuar meu passeio, porque tem muita coisa pra ver, pra conhecer. E eu tô muito animada, aqui é muito lindo. Todos os restaurantes aqui tem um tema diferente, tem iluminação diferente. É muito legal. What you do here? Cause I don't love you, boy. I wanna show to the world that you're the bad one. You always been bad. What are you doing here? Cause I don't love you, boy. I wanna show to the world that you're the bad one. You always been bad. You begged me to come up with you, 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 you. I don't know, I'm fine without you. Ali atrás de mim tem o TechniQuest, que é um centro de ciências bem legal, mas infelizmente ele está fechado para reforma até 2020. E uma coisa interessante é que vários museus daqui são gratuitos, porque eles querem mesmo divulgar a cultura do local. Inclusive, eu vou mais tarde ou amanhã em um deles. O TechniQuest eu não sei dizer, porque como ele vai reabrir, eu não sei como vai funcionar. Mas vale muito a pena vocês darem uma pesquisada quando vierem pra cá, ver quais que são gratuitos e dar uma olhada, né? Outra coisa interessante que eu achei é que uma das figuras folclóricas deles é uma mulher que foi super importante pro local por conta da coragem dela. E eles gostam muito dela, eles falam muito sobre ela aqui no tour. Achei bem legal. Yeah.
curiosidade é que aqui morou o homem mais rico do mundo e também foi escrito o primeiro cheque de 1 milhão. E uma coisa que eu achei muito legal é que eles têm muitos esportes aquáticos aqui na Bahia. Eles têm stand-up, têm caiaque, têm aqueles parques infláveis dentro do rio. Gente, é muito legal. Se não tivesse frio hoje, eu super faria. E um ponto importante se você está viajando para Cardiff ou para essa região daqui é que é muito comum chover durante o dia. Então, tipo, eu tô com capa de chuva aqui que eu já tinha. É uma capa de chuva que eu comprei na Primark, que é uma loja daqui, da Europa, né? E lá as coisas são muito baratas. E essa capa de chuva, ela parece um sobretudo. Então dá pra usar, tipo, normalmente no dia, mesmo quando não tá chovendo, porque esquenta e não fica aquela coisa, tipo, feia de... parece um saco, sabe? Fica bem bonitinha. Depois eu mostro elas pra vocês. Não dá pra ver muito. Mas tem uns bolsos também que você pode colocar celular, carteira e não molha. Então vale muito a pena. Eu até vou lá agora procurar mais uma. Mas por sorte, hoje só choveu durante a manhã, quando a gente estava indo no hotel. E eu espero que não chova mais, nem amanhã nem depois, porque tá com previsão de chuva. You go and can't without remorse, without heart.